Comecei logo a fazer algumas das sugestões de toque de que a Bárbara nos deu. E comecei logo a fazer com a minha filha e com o meu filho pequenito. E então temos sempre um ritual antes de ir para a cama, do ao toque, que eu ensinei-lhes a fazer. E acaba por ser também o nosso momento à noite, e também acaba por ser um momento para relaxarem, e tem resultado muito bem. Posso dizer e posso partilhar que a minha filha tem bruxismo com o toque que eu lhe tenho feito, e com o toque que eu também lhe mostrei como fazer. Ela nunca mais ranger os dentes.